Olá você, meu telespectador. Me encontro aqui no bairro São Bento, aqui em Belo Horizonte, na galeria, na Maison Galeria. Hoje eu estou tendo o prazer de conhecer gente que agrega conteúdo, gente que traz, não só faz arte, mas se inspira na própria arte metafísica, alquímica, para trazer aqui alegria para todo mundo aqui. Você vai entender hoje, não só pelo trabalho da Jaqueline Sebe, que tem origem libanesa, mas também pelo título, Poliana, que é o nome da exposição, e que tem tudo a ver com alegria, inclusive com algumas indicações que ela ficou de me dar aqui hoje para o meu filhote João Paulo. Bem, parabéns pela sua exposição. Obrigada. Você está com uma encáustica, é uma arte milenar. Correto. Você estava me dando uma aula aqui, são superposições a partir do fogo de tecidos. Tecidos com esse aí, que... Conta pra gente que pele é essa aí que você faz arte aí. É, a encáustica é uma técnica milenar, vem dos fenícios, é trabalhada da mar, cera de abelha e cera de carnaúba, aquecida depois de 60 graus, com pigmentos mesmo que nós tiramos da terra, e aí ela abraça, ela tem uma ligação com qualquer material, seja ferro, seja aço, seja tecido, seja um cânhamo, um papel, ela te deixa construir e desconstruir dentro da sua arte. Então, ela, superposições. Ela trabalha com várias camadas, várias sobreposições, no entanto você vê que ela te dá a transparência da leitura, ou seja, dia a dia da sua vida dentro de uma arte. Ela vai te dando passo a passo. Cada vez que eu construo, ela vai me contando. Seu passado esteve aqui. Como memória, ela vai deixar. Você vai conseguir ver na tela várias introduções por causa da cera, que é a encáustica. Ou seja, pintura a fogo. Tá, e aí você vai chegar o quê? No ser, na essência? Aí, vamos mexer com fogo aí é alquimia. Né? Não é bem alquimia. Na realidade, você vai estar aquecendo essa cera para ela abraçar, para dar ligamento ao que nós precisamos hoje, mais amor ao objeto, ligar um objeto um com o outro. E daí transmitir o que eu sinto, te transmitir uma paz de uma árvore de criança desenhando, ou mesmo um risco mais forte, que é o trabalho que eu quero te falar, gente, eu estou aqui, estou precisando de um carinho, ou um quarto escuro que eu quero, que às vezes eu preciso descansar, ou mesmo as cortinas para te dar leveza. Passa pelo lúdico também, passa por Poliana, que é o título da exposição, e que tem a ver até com o que remete a algum livro infantil que passa pela desabrochar e da alegria, do amor, disso que você está falando, né? De sentimentos puros. Sim, a Poliana é um livro infantil juvenil que sempre eu tive gravado comigo pelo fato do brincar do contente. O brincar do contente, você nunca erra, você aprende. Então, todas as vezes que você vê algo, você passa por algo, você tem que tirar algo de bom daquilo. E o que é? Brincar. Filtrar, né? Você filtra, filtrando assim, forma, vamos aprender para da próxima vez não errar. Ou talvez, que bom, eu ganhei uma, veio no meu presente, uma bengala. Que bom, eu não preciso. Isso é literalmente a agnose. Agnose. Né? Mas vem cá, você, hoje, independente dos amigos aqui, você nunca fixou o pezinho aqui na nossa Dogville, na nossa Belo Horizonte. Mesmo porque o mundo é pequeno se fosse só Belo Horizonte. Rodou muito o mundo e vem de volta agora com essa exposição, é isso? Isso, sempre trabalhando fora também? Sempre trabalhando fora. Eu sempre trabalhei. Eu já estive em África, já estive na Europa, já estive América do Sul praticamente toda. Aí guardando... É trabalhando ou passeando? Não, trabalhando. Passeando eu tive muito mais, aí eu conheço mais países. A trabalho nós tivemos em 8 países. E nesse diário de bordo você sintetizaria essa exposição ou não? Sim, sim. Ela tem uma síntese aí? Tem, ela tem uma síntese porque quando eu estava na África, eu aprendi a desconstruir o desenho técnico com os africanos. Então você vai ver aquelas árvores muito puras, parece de criança. Você chega no Peru, você vai ter muito tecido. Então a construção da cor, da linha, desse trabalho. E aí vai te trazendo. E aqui eu estou agora expondo esse trabalho. Tá. Vale lembrar que, independente da beleza, do trabalho, é comercial também, né? A torre está aqui na Maison, né? Fica isso. Até que dia? Nós vamos ficar até dia 18 do próximo mês, depois eu vou estar em São Paulo, Mackenzie, e volto para Cadaguache e depois para Orlando Lemos. Tá.
Como é que você chama, moça? Liege Camargo. Ela me comeu, me... Até de... Fala aí. www.mesondaarte.arte.br. Ficou vermelha toda a vida. Ela trabalha com assessoria, é uma gracinha, sempre do lado nosso. Sempre então, nos apoiando. Nos apoiando. Parabéns para vocês. Obrigada. Espero que hoje também as vendas já estão abertas. Já. Né? É. Paulo, e o mais bacana, ela vendeu uma coleção inteira antes da exposição abrir. Sim, um colecionador ficou sabendo e comprou. Okay. Arte da mulher. Tá. Eu vou te dizer aqui para fechar o seguinte. Dizia um amigo nosso, que é o Paulo Lender, um artista plástico, que o artista, além de criar, ele tem que embalar e tem que vender. Isso. Você com essa mocinha aqui do lado, eu acho que vocês vão longe aí. Sucesso com a Maison aqui. Obrigada. Também. Tudo bom? Parabéns para vocês. Beijinho! Dentro de Belo Horizonte, sempre é bom ter um novo espaço para as artes mineiras, né? É um novo campo cultural, é um novo cenário para contribuir com a arte mineira, e isso é muito importante, eu acho. E a Jaqueline é uma artista jovem, de lançamento jovem, mas assim, de uma maturidade muito singular, e o trabalho dela é extremamente forte, e ela trabalha com uma técnica muito particular que quase nenhum artista trabalha hoje. E ela conseguiu fazer do antigo algo contemporâneo. Então essa, eu acho que é a grande contribuição da artista para a galeria e para o cenário das artes plásticas mineiras também. Quando a Jaqueline me convidou para fazer essa curadoria de Poliana, na verdade o que eu percebi foi uma artista em ebulição. Na verdade, era uma artista que estava nascendo com uma série de temas e uma série de questões que eu achava ser importantes de serem abordadas na arte contemporânea. Eu acho que o diferencial e aquilo que me chamou a atenção na Jaqueline foi, na verdade, a maneira como que ela faz florescer questões muito importantes ao universo feminino, as questões da mulher, as questões da fragilidade e, ao mesmo tempo, há uma ligação muito íntima e muito forte ao universo masculino, que é de força, que é de poder e que é também de brutalidade. A exposição ela está toda ligada em binômios, então a gente tem carinho e suavidade, leveza e dureza, estranheza e também a gente tem delicadeza.